Om her med at blive. Ja, det er det ret klart. Han kan sørge til den hele. Ja. Der er på den, i sur. Der er den her. Det er nu. Det er nu, du kan gøre. Puxa ele lá. Eu sou do fluxo, eu encontro pescador com o senhor também. Enxertou 10. Enxertou o peixe todo dia que falou, né? É. O Bia não pegou, tem sim. Ei, mas enxertou umas 3, 4, boa azuda mesmo ali. A Rafaela. É boa azuda mesmo. Rafaela, agora mesmo. Agora mesmo, não é lá certo. Eu tô umas 4, eu vou falar pra você. Vamos lá, dá uma fé, ó. Umas 4 boas. Se olhar, pra dar pra mais de quilo. É? É. Tá bom, corta esse lá, como esse lá foi boa, né? Não, você falou, se olhar pra boa, tem sim. Tem. Chegou e sortou. Pegar, mas tem, tem, né? Quer dizer, pegar, né? É. Não vai poder entrar, né, bicho? Não vai poder, né? Não é quebra. Tá bem, mas não pega fácil, não. Igual esses coços aí que tá acostumado. O Manoel não tá acostumado, né? É lá, meu coelho tá muito lá na frente, tá muito alto. Tá muito alto, tá bacana, mas tá com. Não tá assim, ela tá meio merda, né? Você vê com a bicha pegada, você chega. Aí tem mais dois pro chão bom. Duas pegadas. Aquela gaiola lá, porque saiu de lá. Ah, mas não pega, não. Outra coisa, né?
6 ali, fala pra você. É? E daqui das um que você vendeu, aqui é modelo lá. Tudo boa mesmo. E eu vou falar pra você, eu vou desistir. Eu não consigo pegar, não gosto, eu não pego. Ah, vocês têm mais dom, vocês têm o dom já. Nossa, essa chuva que deu também, sujou muita água, né? Marisca, né? Ah, rapaz, ele é bobo não, esse caçu que mora pra cidade. Que se foda barra, represa, lago. Dia 25 levava até peixe. Nossa, o ano que ali me dá chupinha até. Olha aí, ó. 10, 30, 40 quilômetros aqui daqui.